Puxo esse material para minha linha. Aqui eu vou deixar uma sobra do meu nalho, e vou esquecer a última pérola que eu coloquei, e vou voltar a agulha por dentro de todas as outras. Então, ó, Vim passando aqui. Agora, eu vou puxar a ponta do meu nalho, essa que tá com a agulha, até o final. Pronto, vai ficar assim, ó, e eu deixo essa sobra de malho. Agora, eu venho com uma canequinha, passo a ponta do nalho que tá sem agulha por dentro e também passo o nalho que está na agulha. Então, passo os dois fios por dentro da canequinha. Puxo até o final, vou segurar essa ponta que tá solta e agora eu vou colocar dezesseis pérolas seis milímetros: quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, 16. Puxo esse material para minha linha. Venho aqui na canequinha e passo a minha agulha por dentro apenas dela, Entro do lado direito para o lado esquerdo. Puxo. Agora eu vou colocar 16 pérolas na minha agulha. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Puxo esse material para minha linha. E vou passar a minha agulha por dentro apenas da canequinha. Do lado esquerdo para o lado direito. Vai ficar assim, ó. Já fiz as duas quedinhas do laço. Agora eu coloco 14 pérolas na minha agulha: uma, duas, Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Puxo esse material para minha linha. Vou esquecer a última pérola que eu coloquei e vou voltar a minha agulha por dentro de todas as outras, de 13 pérolas. Então, venho voltando. Falta mais um pouco, duas. Pronto, vou puxar todo o nalho, Pronto, puxa até o final. E aperto, vou puxar essa ponta do nariz aqui que tá solta também. E aperto esse laço, vou apertar daqui de baixo. Vai ficar assim. Esse modelo ele é mais molinho. Se você quiser mais durinho, você aumenta os milímetros do nariz. Agora eu passo meu fio do lado direito para o lado esquerdo, por dentro apenas da canequinha. Coloco na minha agulha vinte e seis pérolas quatro milímetros quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Puxo esse material para minha linha. Agora eu vou voltar por dentro apenas da canequinha. Passo o lado esquerdo para o lado direito. Com isso eu formo um dos ladinhos aqui ó do laço. Coloco no meu fio vinte e duas pérolas quatro milímetros: quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Puxo esse material para minha linha e agora eu esqueço a última pérola que coloquei e volto por dentro de todas as outras. Passar aqui por dentro de mais. Volto por dentro de mais três. E chego até o final. Puxo o nalho aqui, segura aqui a última pérola que eu coloquei. E puxo o nalho Pra apertar bem. Faço o meu fio da direita para a esquerda, por dentro apenas da canequinha, coloco na minha agulha vinte e duas pérolas quatro. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas. Puxo esse material para minha linha. Puxo. Aqui eu vou esquecer a última pérola que coloquei e vou voltar por dentro de todas as outras. Puxo e continuo passando. Cheguei ao final, passo por dentro da canequinha, por dentro apenas dela, vindo para o lado direito. E aqui eu vou colocar 26 pérolas 4 na minha agulha: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 Puxo esse material para minha linha, vai ficar assim. E agora eu volto para o lado esquerdo, por dentro apenas da canequinha. Pronto, ó. Já fiz aqui o meu laço. Ele tem dois laços, ó. Um laço com pérola 6 milímetros e outro com pérola 4 milímetros. E ele é para ficar assim, mais molinho mesmo. Agora. Eu vou puxar aqui as duas pontas para fazer o arremate. Eu vou passar aqui, ó, por dentro de uma pérola quatro milímetros, aqui que tá bem dentro da canequinha. Vou passar aqui por dentro. Vindo aqui, ó, para o lado direito do meu laço. Puxo. Aqui. Eu trouxe para o mesmo lado que estava já a minha outra ponta. Então, aqui eu vou dar um nozinho simples. Vou dar um nozinho duplo. Uma. Duas voltas. E vou puxar. Vou dar mais um nozinho simples. Porque esse nalho é bem fininho. Se seu nalho for mais grosso, você dá só um nó simples e um nó duplo. Pronto, apertei muito bem. Agora, eu vou pegar a ponta do meu nalho que tá aqui com a agulha, e vou passar por dentro de algumas pérolas 4 mm aqui, ó. Passei por dentro de duas, quatro, seis, sete. Vou puxar para esconder esse nozinho. Pronto, puxo e escondi. Aqui eu ainda vou dar mais uns dois nozinhos. Ó, eu passo com a minha agulha por baixo da trama. Por baixo do naio. para fazer uma argolinha aqui em cima, ó. Aí passo a minha agulha por dentro dessa argolinha. Que aqui eu dou um nozinho. Vai se formar um nozinho. Aperto. Vou fazer mais uma vez. Puxo. E passo aqui, ó. Por dentro. E mais algumas pérolas, puxo e aqui eu posso cortar o excesso desse nalho e o mesmo processo eu vou fazer com a outra ponta, vou passar aqui o meu fio por dentro da agulha para facilitar o processo, já que esse nalho é bem fininho, venho aqui para algumas pérolas 4, passo por dentro delas. E vou dar um nozinho, passo por baixo do nalho, fazendo a argolinha, entro por dentro dessa argola e puxo. Passo por baixo do nalho, fazendo a argolinha, passo por dentro da argola e puxo. Passo agora por dentro de mais algumas pérolas e já posso vir e cortar o excesso do nalho. Vai ficar assim, um lacinho duplo com pérola 4 milímetros e com pérola 6 milímetros. Agora, eu pego uma argolinha de bijuteria. Vou utilizar o alicate para me ajudar a abrir. Passo por dentro dessa argolinha aqui da canequinha. Vou precisar abrir mais um pouco. Passo aqui por dentro. E coloco também uma lagosta, fecho lagosta. E agora eu fecho essa argolinha. Vai ficar assim, e eu repito esse processo duas vezes.